Agora eu vou rezar o Salmo 23. Senhor, pastor dos homens. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Em verdes prados me faz repousar. Conduz-me junto às águas refrescantes, restaura as forças de minha alma. Ainda que eu atravesse o vale escuro, nada temerei, pois estás comigo, vosso bordão, vosso báculo são o meu amparo. Preparais para minha mesa a vista dos meus inimigos. Derramais o perfume sobre minha cabeça, transborda minha taça. Bondade e misericórdia onde segui-me por todos os dias e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Amém. Jesus seja louvado e todo mal acorrentado.